Se você perdeu o nosso quadro desta quinta-feira, dá para assistir na íntegra aqui no sbtinterior.com e ter acesso também a mais dicas. Dá uma olhadinha. A falta de manutenção no sistema de escapamento muitas vezes gera ruídos excessivos, ou seja, o aumento do barulho, aumenta também o consumo de combustível, causa corrosão no sistema, muitas vezes o assoalho do carro chega a apodrecer e, é lógico, também polui o meio ambiente. É importante destacar sempre que o maior vilão do sistema de escapamento é o combustível adulterado. Então tem que estar mantendo aquela tensão, estar abastecendo sempre em postos de confiança que mantêm o controle de qualidade do combustível. E um fato bem curioso do sistema de escapamento é que, ao contrário das outras peças do veículo, quanto mais você utilizar, quanto mais você andar com o seu veículo, maior é o prazo de vida útil do sistema. Por quê? Devido ao acúmulo de umidade no sistema. Quanto mais você andar com o seu veículo, mais o motor vai aquecer e essa umidade vai ser eliminada pelo escapamento. O Na Oficina é exibido toda quinta-feira a partir do meio-dia. Eu te espero na TV e aqui na web.